Aqui é o AJ. Qual é a entrega? Livros banidos por Pagamin. Espero que não tenha problemas para pegar. Suba no topo do caminhão. Temos lugares para estar e pessoas em quem atirar. Então, você lê livros? Acho que essa é uma pergunta estúpida na sociedade de hoje. Mas você lê livros de verdade? Não livros casuais com imagens e romance. Falo de história militar séria. Arte da guerra? E Von Clausewitz? Os sete pilares da sabedoria? Não? Bem, tudo bem. Desde que continue lendo. As pessoas para quem estamos levando esses livros não têm nada. Livros estão...